sair das 19h20. Cabo Frio, será? Não deu pra ver ali. Esse lindo neon da útil. Sequência aqui, o 6x2 DD de Nanuque para Belo Horizonte. De Vitória para Belo Horizonte, é o Vista Bus DD da Expresso União. É isso aí, meus amigos, bem-vindo a mais um vídeo de movimentação. Hoje, feriado. Mais um feriado no sabadão aqui em BH. Vamos estar aqui gravando mais uma movimentação. Será que vai ser bom igual o dia 12 de outubro? Saí das 20h15 de Guarapari para Belo Horizonte. O caminhão ali meio que atrapalhou, mas foi bom que o carro parou aqui, né? Mais um G8 DD ali, ó. Saí das 23h30 do Rio de Janeiro para Belo Horizonte. Duas naves aí, lado a lado, hein? Aí, que imagem, que beleza de imagem. Vou até tirar uma fotinha aqui. Tá aí as duas naves seguindo para a garagem. Olha o presidente aí, ó. Falar em viação presidente, chegou o mascarelo lá na garagem. Série 14.000, hein? Salve do chofé de Malacacheta para Belo Horizonte. Primeira vez que eu registro 14.000. Mais um 9 Itapemirim para Belo Horizonte. Salve Via Vitória. É o Guarapari aí. É certo? Ah, é o certo. Os universitários estão aqui ajudando. 6 horas e 48 minutos de Belo Horizonte para Itaparica. Carro da Estilo aqui, salve de chofé de Belo Horizonte para Arcos. E o Invictus da Gontijo, 1200 de Uberlândia para Belo Horizonte. E o Alcino Gecota chegando de Capim Branco. Salve do chofé ali. Vamos levar de para Belo Horizonte, série 19, hein? Belo Horizonte para Lagoa da Prata. Ó, não é normal vir carro da Nova Itapemirim nesse sentido aí não. Tá chegando de viagem. São Paulo para Belo Horizonte. Já tem G8 1200 novo rodando. O amigo Douglas filmou. Sequência aqui, salve do chofé. Via Peçanha, de Malacacheta para Belo Horizonte. Acho que foi isso mesmo que eu vi no letreiro. Chegando o DD ali da linha Tu, DD G7 e o DD G8, hein? A linha Tu nunca mandou por aqui. Acho que é o Jean que tá no comando ali. Salve, meu amigo. Valeu, é o Jean mesmo. De Linhares para Belo Horizonte. Pegar essa sequência aqui, dois ônibus turistas da Vieira, da São Luís chegando de Conselheiro Lafayette, e aqui um Gontijo sai das 6h45 de Belo Horizonte para Ituiutaba no 19.645. E tá que chega os novos Invictus aí com retrovisor estilo Buscar. Ontem chegou mais um aqui. Pegar aqui na sequência o DD da Viação Cometa, vai sair das 20h45 de São Paulo para Belo Horizonte. São Bernardo Campo para Belo Horizonte, quase que a câmera não abriu. E o Sete Lagoas, chegando de Sete Lagoas.
Olha aí o cometa Halley. Chegando de sair das 21h15, acho que é São Paulo também. Feliz Natal de Brasília. Salve aí dos dois chofés lá. Valeu, meus amigos. Bom descanso. De Brasília para Belo Horizonte. Opa! Abriu demais a curva, tem um urbano parado ali. De Cabo Frio para Belo Horizonte. Saiu de lá às 20h15. Mais um Expresso União, agora um DD-G7 de Vitória para Belo Horizonte. Esse é o leito total. Série 17 de Araçuaí para Belo Horizonte. Belo Horizonte para Barbacena. O carro que chegou de Capim Branco está voltando. Saritu, Belo Horizonte para Oliveira. Ó, o carro da Gontijo ali é serviço da Express Gardenia. E aqui o carro que veio do sentido ali, que não é normal, ele chegou de São João da Barra. Salve de chofé, bom descanso. Valeu. É, como é que é a linha? Esqueci. São João da Barra. Salve de chofé, saí das 7h de Belo Horizonte para Passos no New G7. Perdão aí, pessoal, no New G7. Passar mais um carro da Presidente ali, ó. Ó, baixando a suspensão. Boa viagem a todos. Santa Fé. Santa Fé que vai comprar um G8 da São Luís. Esse que tá na linha de Belo Horizonte para Formiga. Pegar esse Gontijo aqui de Belo Horizonte para Nanuque no New Invictus 1200. Opa, virei a câmera aqui para pegar os carros que pararam aqui no sinal. Teixeira ali de Belo Horizonte para Divinópolis. Por enquanto tá tranquilo aqui. Mais um carro da Expresso União ali. Agora o Invictus ED chegando de Brasília. O Comilzinho aqui do Itaúna, salve ali de chofé. Chegando de Itaúna, é o 3360. 7h14. Mais um New G7 da Gontijo. Chegando de Guanambi para Belo Horizonte. Salve do chofé, bom descanso. É, Guanambi não é normal New G7 rodar, não, hein? Olha o carro ex-JK, ex-Viação Mota, agora com a Total. Salve aí do chofé, bom descanso. De Brasília para Belo Horizonte. É, lá no vidro tá até as marcas lá escrito Viação Mota. R$16.908 de Ribeirão Preto para Belo Horizonte. Ó, primeira vez que eu vejo lá o GTV aparecendo no vidro. Olha o Damantino, né? Chegando de São Paulo. E aqui o Série 17 da Gontijo chegando de Januária. Uma alergia brava aqui hoje. Expresso União, Vista Bus 400 em trânsito, hein? De Caldas Novas para o Rio de Janeiro. Esse carro tava rodando aqui na linha para o Vitória. É ele mesmo.
saída às 8 horas, salve, de Guarapari para Belo Horizonte. Carro da aviação São Luís, Alexandra, chegando de Lafayette. Valeu, meu amigo, salve aí de chofé. São Bernardo do Campo para Belo Horizonte, aqui sai das 22h30, de Itajubá para Belo Horizonte. Mais um Gontijo, agora um DD Invictus, chegando de... Chegando de onde? Chegando de Uberlândia, 23060. Olha, mais um G8 aí da 9 Itapemirim, de Brasília para Belo Horizonte. Horas e 28 minutos. Tem mais um carro da Gontijo ali, mais um ex-São Geraldo, saída às 19h45, de Guarapari para Belo Horizonte. Mais um salve aí de chofé. Hoje o chofé da Gontijo está tudo cumprimentando. Já teve aí carro que eu não gravei, fizeram um buzinaço aqui. E o Sete Lagoas, você já sabe, né? De Pessegueiro para Belo Horizonte. Sete horas e 34 minutos. Salve do chofé. Belo Horizonte para Porto Firme. Saritu, de Belo Horizonte para Santana do Riacho. E aqui mais um Saritu, de Belo Horizonte para Sapinópolis. Na sequência aí o G8 da Viação São Luís para Conselheiro Lafayette. Pássaro Verde para Muriaé. Sequência boa agora, hein? Eita! Mais um Invictus da Gontijo antigo, chegando de... São Paulo, sai das 22h30. E mais um Invictus da Gontijo, agora o 6x2, chegando de Uberaba, 23040. Mais um Vista Bus DD da Expresso União, com letreiro desligado. Posto de Calda para Belo Horizonte, a serviço da Expresso Gardenia. É, a gente está no aguardo aí da Max Tour estrear aqui em BH. Ainda não tem data. Olha o Gontijão antigão. Sai das 7h30. De Belo Horizonte para Uberaba. Carro da Waybus aí, ó. Prefixo 1710. Ah, achei que ele ia vir direto. Tá com o letreiro desligado, mas é Osasco, Belo Horizonte. Mais um DD da Gontijo chegando de Guarapari para Belo Horizonte. Sete horas e 52 minutos, o movimento aqui tá meio fraco, pessoal. De Serra para Belo Horizonte, é o carro aí, São Geraldo. Por enquanto tá devagar o movimento aqui. E mais um Gontijo,
Sai das 15h30, litoral baiano, de Prado para Belo Horizonte. Mais um DDG-7 da aviação Cometa, esse chegando de Santos para Belo Horizonte. Esse saindo para Santos, tem um ali que está vindo para iniciar a viagem para Santos. Salve do chofé, valeu, bom descanso. Esse é o carro 23. 2.300, chegou 2.400 agora há pouco, né? De São Bernardo do Campo para Belo Horizonte. Não apareceu nenhum DDG-8. Normalmente essa linha aí até vai, roda o DDG-8 de Belo Horizonte para Santos, sai das 7 horas e 45 minutos. Salve do chofé, boa viagem a todos. Bora registrar carro de turismo? Cooperec. Nunca vi falar. É lá do sul, né? Parece ser de Pelotas. Saída às 18 horas. Linha não identificada. Pode ser que seja Montes Claros, Praia Grande ou Praia Grande Montes Claros. 7135 é o prefixo de Araçuaí para Belo Horizonte. Oito horas e três minutos. Saí das 8 horas. Não identifiquei para onde ele está indo. Olha o sertanejo aí, ó. De Belo Horizonte para Paracatu. Mais um carro da Santa Fé, agora esse de Belo Horizonte para Rio Branco. Ó, Rio Branco. De Belo Horizonte para Ouro Branco. Belo Horizonte para Conceição do Mato Dentro. Pássaro Verde para Ouro Preto. Viação Mota para Campo Grande. E aqui o lindo Mascarello da Divinópolis. É, lindo Mascarello aí da Teixeira. Falei lindo Mascarello da Divinópolis. A linha que é para Divinópolis, né? É, pessoal, aconteceu um fato inusitado aqui agora. Parou uma viatura aqui nesse local aqui, ó. Uma viatura da guarda. E aí falou que me segue no canal, que assiste o vídeo. Fico muito grato, é a primeira vez que isso acontece. O movimento continua meio devagar aqui, pessoal. Eu vou ali comprar um café, trouxe um pão aqui, um pão doce de batata. Vamos filmar urbano, já que não tá tendo um rodoviário, né? Filmar esse pássaro verde aqui. Vou lá tomar meu café. De Belo Horizonte para Ribeirão Preto. O auxiliar parou aqui e falou: vai postar em qual canal? Eu falei: Mochileiro Bozo. Ele falou: vou dar uma olhada. Muito obrigado, boa viagem a todos. 8 horas e 33 minutos, já tomei meu café. Sai das 20 horas de Angra dos Reis para Belo Horizonte. E aqui é a Nova Itapemirim. Salve! Boa viagem a todos. Até achei que era o José Augusto, de Belo Horizonte para Guarapari.
salve do chofé. Valeu, bom descanso. Mais um G6 da Gontir, sai das 18 horas. De Espinosa para Belo Horizonte. E o Sete Lagoas? Quem adivinha? E o Itaúna? Quem adivinha? Mais um G8 da São Luís, chegando de Conselheiro Lafayette. Olha o carro em trânsito da Guantinha aí, ó. Anápolis, Rio de Janeiro, sai das 4 horas. Mais um DD, G7 da Guantinha, sai das... Não vi as horas. Vou tentar identificar a linha dele ali, pessoal, mas vou filmar um... Ah, eu falei Gontijo, né? DD G7 da aviação Cometa aí, ó. Daqui a pouco eu identifico a linha dele ali e vou filmar o pássaro verde ali, o mascarela. Aviação São Luís, de Belo Horizonte para Conselheiro Lafayette. Não consegui identificar a linha. E olha, da onde tá vindo um cometa aqui, ó. Isso deve estar fazendo fretamento, né? Vou tentar identificar a linha desse aqui. Ah, não vou conseguir. É de São Paulo. São Paulo para Belo Horizonte. Conseguimos, hein? Oh, o Águia hoje chegou cedo, ó, de Conceição da Barra para Belo Horizonte. Hoje veio um New G7. A Aviação Mota chegando de Presidente Prudente para Belo Horizonte. De Sorocaba para Belo Horizonte. Ó, o voo bonito, hein? É, meus amigos, o movimento aqui não tá bom. Tá um, como se fosse um movimento de um sábado normal. 8 horas e 44 minutos. 44 minutos. Olha aí o carro teste. Chegou na Guantinha aí. Salve do chofé. Saí das 8h30 de Belo Horizonte para São Paulo. Vou fazer uma fotinha aqui para achar o celular, ó. Valeu, boa viagem a todos. É, todo carro que eu filmo, atrás tem logo quem? Um carro da Sete Lagoanas. Ó, o carro em trânsito aqui, sai das 7 horas de Crateús para São Paulo. Crateús, lá no Ceará. Tá lotado o carro, hein? Maravilha. 14.480. E dá-lhe Gontijo. Sai das 8h30. Belo Horizonte para Poço de Caldas, serviço da Express Gardênia. Valeu! O que ele falou? Da Gardênia vem aí com 11 janelas. Belo Horizonte para Corinto via Curvelo. E o carro da Santa Maria. Salve aí do chofé. Boa viagem para o senhor. Boa viagem a todos. Valeu. Belo Horizonte para São Bernardo do Campo via Tietê. 9 horas e 3 minutos. Olha o G8 da Arte ali, ó. Salve do chofé, só não consegui identificar a linha. Chamou, chamou, o vídeo ficou bonito. Vou pegar na sequência aqui o sertanejo, carro da Gardênia ali, ó, fazer horário para Campinas. Sertanejo aí de Belo Horizonte para Abaeté.
carro da Gardenia ali, o 4215 de Belo Horizonte para Campinas. Quero aqui mandar um abraço para o João Guilherme. Aí, João, ó. Olha o carro que tá indo para Campinas hoje. Salve do chofé. Salve do chofé de Sete Lagoano também. E mais uma vez registrando o Sete Lagoano aí na... na traseira dos carros. Olha o flow de maracujá da Útil. De Belo Horizonte para o Rio de Janeiro. Saída às 9 horas. Caritu de Belo Horizonte para Oliveira. Série 18 da Gonti sai das 21 horas de Tuiutaba para Belo Horizonte. E o G6 60 mil da Teixeira chegando de Divinópolis para Belo Horizonte. Mais um DD G7 da Aviação Cometa. Eu ia falar que ainda não tinha aparecido o G8, mas tá saindo um lá. Acabou de sair do embarque. Esse aqui vai fazer o horário para o Rio de Janeiro. Provavelmente aquele lá é o horário para São Paulo. Mais um carro ali. Da Teixeira. Isso é um ex-Sandra de Belo Horizonte para Divinópolis. E o Irizá da Transnorte, Belo Horizonte para Montes Claros. Montes Claros, saída 9 horas. De Baldim para Belo Horizonte. É isso, com certeza. Sai das 22 horas, G6 aí, pintura antiga, de Uberlândia para Belo Horizonte. Achei que ele ia parar aqui para fazer uma foto. Uai, gente. Uai. Correu. Antes morreu. Agora sim, chegando aqui o G8DD da Aviação Cometa na linha Belo Horizonte, São Paulo, saída às 9 horas. Salve aí do chofé, um abraço, boa viagem a todos. Esse é o carro 723012. Nove horas, 19 minutos. Olha o carro que está indo para Diamantina hoje. E eu achei que esse horário, o G8, chegou mais cedo, o G8-1200. E eu voltar nesse horário, mas esse horário é para Sorocaba. Salve do chofé, boa viagem a todos. Provavelmente às 11 horas o G8 deve voltar. Mais um G8 da Aviação São Luís. Hoje não apareceu o retrô de Belo Horizonte, ó. De Conselheiro Lafayette para Belo Horizonte. Nove horas, 27 minutos, São Paulo para Salvador. Na hora eu fiquei pensando assim, ah, será que eu tiro uma foto aqui? Será que eu tiro? Salve do chofé de Itabira para Belo Horizonte.
o carro da Santa Maria aí, ó. De Belo Horizonte para Luz. Esse urbano aí, ó, ele deixa bem próximo da minha casa lá, mas eu nunca peguei ele pra vir aqui pro centro. 25.900, não tem mais o 24.900. De São João del Rei para Belo Horizonte. Real Expresso Jeeps, saída às 19 horas. De Goiânia para Belo Horizonte. Vou finalizando esse vídeo com esse pássaro verde, Mascarelo Toco, de Belo Horizonte para Mariana. Obrigado por ter assistido esse vídeo, não foi um grande movimento. Próximo feriado, dia 15, estarei aqui.